Como é que aí é? Você perdeu o Arafurk de hoje? Chora não, só. Segue aqui na descrição do vídeo o link pra skin da edição de hoje para a sua escuta, só. E claro, nossos recados estão em mais em pé que espiga de milho, só. Se inscreve no nosso canal e ative esse sininho dourado aqui do lado. Faça bolsa pra ouvir com os comentários e sugestionamentos de temas de elogios, só. E claro, deixe o vosso like e faça partilha com seus amigos para eles virem ter o melhor do som do Brasil e do mundo, só. Em nosso cantinho musical. E até nosso próximo WTF, só.